Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo de tutorial, galera. Esse vídeo eu vou estar trazendo para vocês como está colocando bolinha no seu celular, galera. Isso mesmo, para você que é iniciante, que acabou de comprar um celular e quer colocar essa bolinha, que já vi vários youtubers que tem essa bolinha, e colocar. Beleza, galera? Primeiramente, você vai estar precisando desse aplicativo aqui, que é o Developer. Esse aplicativo aqui, tá. Depois de você ter baixado ele, ele está disponibilizado na Google Play, galera. Depois de você ter baixado esse aplicativo, você vai entrar nele. Esperar carregar, que ele demora um pouquinho, mas é bem rápido. Daí vai ter vários negócios aqui, daí você vai vir aqui pra baixo, ó. Você vai vir aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Daí você vai vir aqui em entrada e vai estar escrito mostrar toques. O meu o seu vai estar desativado. Daí você ativa e vai, pronto, já tá a bolinha aqui no seu celular, olha. Beleza, galera? E também para você que quer mudar o toque, por exemplo, como eu posso falar para vocês, o toque assim do teclado, você vai precisar desse aplicativo aqui, galera, que é o Go Keyboard. E você vai clicar nele, beleza? Tá, esperar carregar. Também dá pra você fazer brincadeira com as palhinhas de colocar os dois dedos, bem legal. Tá, galera, depois de ter abrido, você vai vir aqui em som. Opa, som. Esperar carregar. Tá, galera. Daí você vai aqui e vai escolher um teclado. Opa. Espera aí, galera, que eu tive um perfil aqui noturno. Calma aí. Opa. Pronto, volta. Vamos esperar carregar agora, né, galera? Parece que ocorreu algum problema aqui. Calma aí, galera, deixa eu voltar aqui tudo. Pronto, entrei aqui de novo no aplicativo. Daí tá, galera. Você vai estar escolhendo um toque. Por exemplo, tem esse aqui padrão, que é esse barulho aqui, ó. E tem esse modinho aqui, que é esse barulho aqui. Tem o W, vai. Que é esse barulho. Tem o S, que é esse. Eu prefiro o S, galera. Mas tem mais aqui se vocês quiserem. Ó. Tem esse. Tem esse. Mas eu prefiro o S porque ele é melhor. Beleza, galera? É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Falou e tchau!